rapaziada brasileira, tanto jogadores, comissão técnica, torcedores. É um momento muito difícil, que faltam palavras para dizer o que está passando pela minha cabeça, pelo meu coração. Só queria dizer que eu vou voltar o mais rápido possível, quanto menos esperar, eu estou de volta. Queria agradecer todo o apoio, todo o carinho que tiveram por mim, tudo que escreveram, pelas mensagens, por tudo. E dizer que meu sonho ainda não acabou. Foi interrompido por uma jogada, mas ele continua. Tenho certeza que meus companheiros vão fazer de tudo para que eu possa realizar o meu sonho, que é ser campeão. Meu sonho também era jogar uma final de Copa do Mundo, mas dessa vez não vai dar. Mas tenho certeza que eles vão vencer essa e vão ser campeões. E eu vou ser junto, vou estar com eles. E nós, brasileiros, vamos estar comemorando tudo isso. Valeu, obrigado a todos. Um abraço.